Senegal vai receber no início de abril a primeira remessa de equipamentos brasileiros destinados à promoção do desenvolvimento rural e da agricultura familiar daquele país. Ao todo, foram enviados ao país da África Ocidental 36 tratores, 30 mini tratores e 10 roçadeiras. A iniciativa faz parte do programa Mais Alimentos Internacional, criado em 2010 pelo governo federal. Além de exportar tecnologia brasileira e contribuir para o desenvolvimento rural e combate à fome, o programa tem o objetivo de estimular a indústria nacional. Ao todo, participam deste programa mais de 500 empresas brasileiras. 30 delas já exportam a países parceiros. De Brasília, Daniela Almeida.